Fala, caipiras do mato. Pessoal, vou aqui tratar uma serva aqui. Aqui antes eu fiz ela com um coquinho. Olha aí pra você ver como tá mexida aqui, ó. E já comeu tudo. Olha lá, ó. Tudo mexido ali pra baixo. Uma trilha que tá passando por baixo de trás daquela moita de taquara ali, ó. A outra trilha aqui, do jeito que tá vindo aqui. Olha lá, trilha ali, ali pra baixo ali, ó. Aquele lugar que tava comendo os coquinhos aqui. Aí eu coloquei um varal de milho ali, ó. Pra agora a serva aqui fica mais tranquila, mais mansa. Porque elas estão um pouco meio arisca, eu esperei aqui, bati a lanterna, elas afugentou, eu tava vindo que a direção ali assim, ó. Eu bati a lanterna, ela achei que ela tava chegando mais perto, ela tava um pouco meio longe. Ela desceu ali para a parte de baixo ali, ó. E acabou não chegando. Trouxe esses dois varal de milho, coloquei um aqui e o outro vou colocar na serva onde coloquei os caroços de manga. Aqui elas já estão rondando lá embaixo dos caroços de manga também. E tem uma vasilhinha de água aqui, ó. Debulhei um milho e joguei um pouquinho aqui. Um sabuca aí. Varalzinho de milho aí para servar e eu fazer uma espera bacana aí. Vai ficar top isso aqui, viu, pessoal? Muita trilha aqui, ó. Muito mexido pra cima ali, ó. Pra cá, uma trilha descendo ali, ó. E ali pra lá não mexo. Não vou ali pra não mexer muito, pra não ficar muito bagunçado, mas trilha purinha. Aí o varalzinho de milho tá aqui, ó. Deve ter mais ou menos aqui umas 20 espigas de milho, mais ou menos, ou mais um pouquinho. Marrei um arame, furei elas e marrei um arame. Aqui é o lugar que eu coloquei o sal, ó. Já tá mexido ali já, ó. Começando a mexer. O trepeiro aí já tá no jeito, ó. É só esperar os bichinhos começar a comer aqui e esperar ali. Beleza, pessoal? Vou lá pro outro lá e mostro pra vocês como que ficou o outro lá. A bandeja de milho do outro lá, o varal de milho é maior. E lá também tem mais paca, beleza? Aí eu vou mostrar pra vocês o outro lá como ficou. Aí, até daqui a pouco aí. Aqui, pessoal, aqui já é a outra serva aqui, ó, dos caroços de manga, tá vendo lá? Aqui tá arrumado, pessoal. Trilha bruta aqui descendo aqui, ó. Olha lá. Passando de baixo, tem mais trilha ali pra cima, trilha atravessando aqui por baixo, ó. Cheio de trilha ali, carreira aqui pra tudo quanto é lado, outra descendo aqui do lado, ó. Aí, outro varal de milho, esse aqui é maior, com as espigas maiores, show demais. Aqui, pessoal, os caroços de manga já começou a comer já. Pra vocês verem aqui, ó. Olha lá, ó. Tem um caroço ali comido, ó. Não dá pra ver mais porque elas, quando elas começam a comer, elas carregam pra alguma moita e eu não consegui encontrar essa moitinha ainda. Aí, deve ter carregado pra algum lugar pra baixo aqui, ó. E comendo dentro da moita. Mas já começou a comer os caroços de manga aqui. Eu aproveitei e coloquei um milho também pra reforçar. E aqui, pessoal, tá vendo aqui, ó, molhado aqui, ó, esses molhados, ó, úmido aqui, é que é a semente de maracujá. Eu faço o seguinte, pra chamar mais os bichos assim, ó, eu pego o maracujá, ali, joguei um dentro da moita dele, que sobrou do outro, ó. Espremo ele assim, ó, em cima das folhas da, de uma arvorezinha assim, ó, aí eles ficam cheirando, os bichos vêm farejando e acham a serva. Aqui, ó. E faço assim também, ó. Corto o maracujá, espremo o sumo dele um pouco assim, ó, tá vendo? Ó. E deixo ele espremido aqui no algum tronco ou num cipó, alguma coisa assim. Os bichos perceber o no vento, eles percebem, né? Pelo vento, toca o cheiro pro lado deles lá. Eles percebem e vem e acha a serva. Aí tá a bandeja de milho aqui, ó.
Um varalzinho arrumado aqui. Ali tá o trepeiro ali, ó. No jeito, depois eu vou amarrar, mas a varinha fica um pouco mais alta ali. Um pouco baixo, né? Isso aqui é uma baixadinha, mas eu vou amarrar mais uma varinha ali. Beleza, pessoal? Aqui vai ficar top demais aqui. Já tá top, né? Porque as facas já começou a comer os caroços de manga. Aí, pessoal, tratando essa seva aí. Deus abençoe a todos aí. Até no próximo vídeo.